Então, gurizada, salve aí, passando aqui para dar uma dica para vocês em Hunt Showdown aí, nesse evento da chuva, né, que a gente tem disponível aí pra gente jogar. Eu vou passar aqui, ó, vocês que jogam em low, né, no caso, gráfico low, e vocês estão jogando o jogo com essa chuva preta, eu vou mostrar para vocês duas formas de melhorar ela, tá? Para tornar ela não preta assim, que fica muitas vezes... Fica a imagem, fica ruim de você enxergar os bonecos quando ela aumenta, né, o nível dela. Ela, essa chuva nesse evento, ela tanto ela diminui como também aumenta, né, a quantidade de pingos por segundo na tela. Então vou mostrar para vocês a primeira forma de resolver o problema dela. Se você não tem uma placa de vídeo talvez tão potente, você vem nas opções gráfico, né, e você liga essas duas opções aqui, ó, efeitos de qualidade e pós-processamento de qualidade. Você ligando essas duas opções aqui, ó, tô tudo em low, ó. Tudo em low, tá? Ó, ela já fica transparente. Mas, porque ela tá fraquinha aqui, mas quando ela aumentar a densidade dela, provavelmente alguns pingos vão sair preto, tá? E a melhor forma de você deixar ela limpinha, bonitinha, é você vir aqui nas opções, tá? Lembrando que eu testei, pra mim e pra algumas pessoas que eu passei isso, ficou bom, beleza? Então, ó, você bota no alto aqui, no alto esses três aqui, ó. Efeito de qualidade, processamento e partícula. Você dá um aplicar e aí vai ficar, né, chuchu beleza, beleza? Essa é a dica, então, pra quem for querer jogar o evento sem aquela chuva de petróleo, falou? Eu prefiro a chuva de petróleo porque fica mais macabro o jogo, sabe? Tem tudo a ver com a pegada do bagulho, sacou? Então essa é a dica, valeu, é nóis, até a próxima.